Oi, gente, meu nome é Gleice Duarte, eu sou especialista em ruivos, tenho até salão em Brasília, salão em São Paulo, só para cuidar das nossas ruivas queridinhas, e a Beauty Color me convidou para apresentar uma coloração nova para vocês. Essa é a série de ruivos perfeitos, e hoje nosso vídeo é sobre o ruivo Sequoia. Ele foi pensado naquela ruivinha aqui, que é um ruivo um pouquinho mais natural, amadeirado, que não vibra tanto laranja, não vibra vermelho, não vibra excesso de marrom, não vibra excesso de dourado, é aquele ruivo nasci assim. O que que vem aqui dentro desse kit, gente? Vou abrir junto com vocês. Ó, vem o tubo da coloração, tá? Vem a oxidante, a água oxigenada de 30 volumes. Também vem a máscara pós-coloração para você tratar o seu cabelo e um óleo maravilhoso para você conseguir hidratar e nutrir o seu cabelo pós-coloração. É uma tinta de alta performance e alta qualidade com preço acessível comparado às colorações profissionais mais renomadas do mercado. A Beauty Color vem assim bancando, ela realmente consegue ser bastante atrativa do ponto de vista financeiro, tá bom? Mas não deixa nada a desejar no quesito tratamento, no quesito manutenção, no quesito sustentabilidade da cor, tá? Ela tem uma tecnologia chamada B-Lock, que evita que haja oxidação do pigmento e ajuda o cabelo a segurar esse pigmento ruivo por mais tempo, tá? Além de ter essa tecnologia para evitar o desbotamento, também tem um blend de óleos, argan e coco, tá bom? E também aminoácidos essenciais para ajudar um pouquinho na reconstrução do cabelo, já que a gente está falando de um processo de coloração, né? Então a gente pensa em como a gente vai tratar, como a gente vai reverter o dano, e a Beauty Color pensou em tudo isso junto, tá bom? Nós usamos essa coloração numa modelo que tem um cabelo virgem, tá? Então o passo a passo é feito para pensando numa menina que tem um cabelo virgem. Se o seu cabelo já é ruivo, ou tem outra coloração, ou é virgem, mas é de outra cor, fica tranquila porque tem mais vídeos da série Ruivos Perfeitos que você pode aprender como preparar a sua base do jeito certinho para receber a coloração. Então fica atenta porque tem mais vídeos dessa série, tá bom? Aqui eu vou montar os testes de mecha para vocês. A gente vai começar com a 7644. Vou preparar só pro teste de mecha, sei lá, 5 graminhas do produto, tá bom? E também 5 gramas da 12.0. A gente vai fazer o teste no cabelo com papel alumínio. Teste de mecha preparados. Aqui tá o ruivo Sequoia e aqui tá a 12.0. Vamos lá com a aplicação. Ó, na sua casa, você não precisa ter todos esses artefatos de usar papel alumínio e tudo mais. Só separa uma mechinha, isola ela para você alinhar sua expectativa de cor, tá bom? Aqui eu tô passando o ruivo Sequoia com a oxidante de 30 volumes. Aqui vem com a caixinha mesmo, tá bom? Ó. Bastante produto aqui. Espalha bem bonitinho. E aqui eu tô preparando a 12.0, tá bom? Pra gente fazer o fundo de clareamento. Então começa aqui. Aplica em toda a extensão da mecha. Não pode deixar nada faltando. Vamos esperar 30 minutinhos agora. Antes de eu mostrar o resultado do teste de mecha no cabelo da nossa modelo, eu queria ensinar para vocês um pouquinho sobre colorimetria e coloração base. O cabelo da nossa modelo é um 4, certo? E o ruivo da caixinha que a gente quer é um 7. Ele começa com 7. Então, para a gente conseguir a cor fiel da caixinha, a gente precisa que o 4 chegue ao 7. Ele vai ter a cor 4, vai clareando para a cor 5. Ó, cor 5. Clareia para cor 6 e aí sim a gente chega na cor 7, que é o fundo de clareamento. Chegando no 7, aí significa que necessariamente a cor vai ficar igualzinha à indicação da caixinha. Inclusive aqui atrás, ó, tem uma tabelinha que pode te orientar quanto à expectativa do tom. Ou seja, eu preciso clarear 4 tons para chegar no ruivo que a gente deseja. O cabelo dela é um 4.
precisa clarear o próprio 4, 5, 6, 7. A gente precisa ter 4 pontos de abertura. Por isso, que no teste de mecha, a tinta sozinha, ela não abriu tão bem. Ela não ficou tão legal e a cor não ficou tão fiel. Agora, quando a gente usa uma clareadora, quando a gente usa uma tinta mais clara, significa que eu vou ajudar esse cabelo a chegar no 7 para que a cor fique fiel. Então, vamos lá ver o resultado. Ó, como eu mostrei para vocês, o cabelo dela é um 4, tá bom? O cabelo virgem dela, bonitinho. E ó, o teste de mecha ficou esse resultado, um ruivinho mais fechado, um ruivinho mais marrom, tá bom? E o teste de mecha com a 12.0 abriu aqui um cabelo na base 8, um cabelo bem clarinho pra gente conseguir fazer a nossa coloração. Ó, só alinhando a expectativa, esse é o ruivo que a gente quer, esse é o ruivo que a gente conseguiu, é um ruivo mais fechado. Por isso que se você quiser exatamente o ruivo da caixinha, o ideal é que a gente faça um clareamento. Então agora vocês vão ver o passo a passo da gente fazendo o clareamento com a 12.0 e depois passando a coloração. Então vamos lá! A gente começa passando a coloração sem encostar na raiz. O não encostar na raiz é muito importante, porque a raiz está muito próxima da pele e ela aquece com facilidade, o que acelera a reação química. Por isso que a gente começa evitando essa proximidade, tá bom? Nós vamos esperar aqui, ó, 20 minutinhos, já tá abrindo, tá? A gente vai lavar, hidratar e vamos mostrar o resultado para vocês. Gente, essa é a base. Olha que cabelo lindo. Que cabelo saudável. Bem prontinho, uma base 7, bem prontinho para receber a coloração. E aí, ó, a raizinha foi poupada. Não encostamos na raiz. Agora eu vou aplicar a coloração na raiz e pontas. Nesse processo de coloração é importante usar tinta em excesso, porque se você usar pouquinho, passar pouquinho, vai faltar tinta para a reação química. Então você precisa, assim, usar sem dó, usar com abundância para que a gente consiga o melhor efeito. Eu vou passar primeiro na raiz, depois eu vou passar no comprimento e pontas. E o ideal, caso você não consiga enxergar a parte de trás do seu cabelo para passar a tinta, é pedir para alguém passar para você. Agora a gente vai deixar a coloração agindo. Não se assustem se aparecer uma pigmentação da massa meio roxinha, que nem aqui, ó, nessa parte dela. O halo alaranjado vem na sequência, tá? A gente vai deixar 35 minutinhos, vamos lavar, hidratar e mostrar o resultado pra vocês.
gente, gostaram do resultado? Comenta aqui se você usaria esse ruivo, comenta as suas expectativas no início do vídeo, depois do resultado final, eu quero saber tudo. Se tem dúvidas, pode comentar aqui que a gente vai respondendo para vocês, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.